glória. Entra na minha casa com a sua glória. Entra na minha casa, vai com Deus, com a sua glória. Faz morada aqui, entra na minha casa com a sua glória, como fez na casa de Obed-Edom. Muda minha história. Entra com a tua glória, como fez na casa de Obed-Edom. Muda minha sorte, vem com sua glória. Faz tudo novo.
Divulgue o seu clipe no Christian Sonic. Já somos mais de 5 milhões de seguidores nas maiores mídias sociais. Me chama no zap. 619-962-48171. Ou na segunda opção. 619-98-773063. Que o amor cresça cada vez mais. O mundo oferece muitos atrativos. Não me deixe cair. Faça com que as suas vontades guiem minhas decisões. Que o amor cresça cada vez mais. O mundo oferece muitos atrativos. Não me deixe cair. Faça com que as suas vontades guiem minhas decisões. Em sua palavra